Connecticut, que é de propulsão nuclear, que os Estados Unidos é o dono, bateu em um objeto não identificado no mar pertinho da China. E aí, obviamente, foi aquela confusão. O que esse submarino estava fazendo lá? Ele foi retirado das águas do mar da China, foi levado para uma base americana, base pequena, de acordo.